Essa é a voz da profecia, uma voz de esperança, que proclama a volta do Senhor. Jesus em breve virá. Esta é a voz da profecia, uma mensagem de fé e esperança que anuncia a volta do Senhor. Porque ainda dentro de pouco tempo, aquele que vem virá e não tardará. Servos de Deus, a trombeta tocai, breve Jesus voltará. A todo mundo a mensagem levará. Jesus voltará, breve virá, breve virá, breve Jesus voltará. Esteja glórias e louvores àquele que era, que é e para sempre será nosso bendito Deus. O Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. E por causa desse Deus amado é que você está aí, eu estou aqui, nós estamos juntos outra vez aqui no programa A Voz da Profecia. Você sabe que toda vez que a gente se inclina para Deus, que a gente decide buscar a Deus, nós não fazemos isso porque nós somos bons, mas porque Deus é bom. É a bondade do Senhor que de alguma maneira nos atrai, mesmo que a gente não tenha consciência disso. Por isso é que todo louvor e glória a gente deve prestar sempre ao nosso maravilhoso Deus. Abraço você onde quer que esteja, pelo Brasil e pelo mundo, inclusive meus amigos queridos lá de Angola, Luanda e todo o país de Angola, onde quer que você esteja aí, do norte ao sul de Angola, muito obrigado pelo carinho que você tem com a Novo Tempo, com o programa A Voz da Profecia. E o Senhor, se o Senhor permitir, um dia eu pretendo estar aí outra vez com vocês para receber esse carinho, essa amizade de vocês e juntos nós compartilharmos a palavra do Senhor. Mas um abraço também para os amigos que estão em Cabo Verde, que estão em São Tomé e Príncipe, Moçambique, outros países da África. Um abraço para você que está em Portugal e todos os países da Europa, para você que está nos Estados Unidos, no Canadá, no México, na América Central, para você que está aqui em países da América do Sul. E, é claro, um abraço também para os amigos da Oceania e de toda a Ásia. O mundo inteiro sempre tem gente aí por esses países mesmo, os mais distantes em relação ao Brasil, que estão sintonizados na Novo Tempo, são filhinhos e filhinhas de Deus, que estão com o coração aberto para buscarem ao Senhor. A gente
começou o programa A Voz da Profecia e você vai ouvir música dos Arautos do Rei, você vai ouvir testemunhos de filhos que têm honrado seus pais e eu terei o prazer de meditar um pouco com você na palavra do Senhor. Está no ar A Voz da Profecia. Confesso, errei, tomando atalhos vãos e vaguei na escuridão. Eu desisti de tudo que já criei, meus sonhos eu matei e destruí, mas tua voz bem clara eu ouvi. Todo mal cessará. Tomaste o meu lugar e agora eu só pertenço a ti. Todo mal cessará. Quando eu clamei, eu te encontrei, eu te encontrei. De ti jamais me separarei, me separarei. Todo mal cessará. Eu sou o mais velho, né, de três irmãos, e sempre ajudei tanto meu pai quanto minha mãe na criação dos dois mais novos, né? Sempre sobra pro mais velho, né? Tá ajudando na criação e tomar conta, né? Ou faz uma atividade para poder ajudar o pai e a mãe. Então isso aí foi bem marcante também na minha infância, né? O fato de ser mais velho, né, dos três, e sempre tá ajudando ou meu pai ou minha mãe. Com alguma atividade em casa ou na criação dos dois mais novos. Essa atividade de ajudar era no sentido de auxiliar, né? Não que eles atribuíssem essa responsabilidade pro filho mais velho. Essa foi no sentido de estar auxiliando, né? E também estar adquirindo responsabilidade também, né? Esse era um costume que os pais daquela época tinham, né? De chamar o filho mais velho para responsabilidade também. Era um costume da época. Mas não que não tivesse aproveitado a minha infância, aproveitei muito, né? Mas era o costume da época essa chamada na responsabilidade, como eles costumam falar, né? A crise econômica que tomou conta do Brasil na década de 1980 atingiu a família de Agnes. E por isso, a infância dele foi marcada por muitas dificuldades. A gente passou dificuldades, né?
quando meu pai saiu do emprego, né, no início da década de 80, que ele ficou 2 anos desempregado. E a gente pagava aluguel na época, né, aí chegou o dia assim que minha mãe teve que cozinhar na lenha, porque não tinha dinheiro para comprar gás, né, ou teve que tomar chá e comer pão, porque não tinha a manteiga, não tinha o leite. Né? E a gente estava acostumado a ter do bom e do melhor, porque nos 7 anos que ele trabalhou na GM, né, tinha bastante coisa em casa, né? Não passava necessidade. E aí você com 7 para 8 para 9 anos, de repente perder tudo, é difícil. Mas as dificuldades uniram a família. O esforço dos pais para cuidar dos filhos em meio à crise é lembrado até hoje como demonstração de amor. Eu sentia muito orgulho, né, do apoio que a minha mãe dava para ele, não desistindo dele, né, e da postura dele, das atitudes dele com relação ao modo de estar criando a família. Porque a gente sabe que a vida é igual a batida do coração, é altos e baixos, né? A vida que não tem altos e baixos não é vida. Né? Então faz parte da vida, só que você tem que saber superar isso aí e tirar aprendizado disso tudo. Desde que se tornou adulto, Agnes busca retribuir o que os seus pais lhe fizeram. Sempre eu estou levando eles para viajarem, quando a gente conquista alguma coisa, né, um bem novo, alguma coisa assim, eu levo lá para eles estarem conhecendo, ou trago eles para estarem conhecendo também, eu faço com que eles participem das conquistas que eu tenho hoje em dia na vida. E o que o motiva a fazer tudo isso? É por amor. Né? Que é o exemplo que a gente teve. Porque mesmo quando eles não tinham nada, né, nunca esqueceram assim, de fazer pelo menos um bolo, né, para comemorar um aniversário. Então a gente retribui. Gratidão. E foi do exemplo que teve dos pais que Agnes tirou inspiração para criar seus 2 filhos. Procuro sempre estar dando exemplos da forma que eu fui criado. Lógico que a gente tem que estar atualizando isso, né? Para que eles tenham o mesmo sentimento. E para que quando eu ficar velho, né, eles possam ter o mesmo carinho comigo, né, que eu tenho com os meus pais. A mesma consideração, a mesma participação, o mesmo cuidado, que eu acho que isso é importante. E isso você consegue respeitando e dando bons exemplos para os seus filhos. O fato de eu estar sempre trazendo tanto meu pai quanto minha mãe para os passeios, para almoços em família, né, para datas importantes, né, tá mostrando para eles que o pai e a mãe da gente tem que estar fazendo parte da vida da gente e vão fazer parte para a vida toda. Depois que seu pai e sua mãe morrem, não adianta você estar lá debruçando e chorando no caixão, né? Porque ali já era. Você tem que procurar honrar pai e mãe enquanto eles estão vivos, né? Trazer eles para perto de você, né, enquanto eles estão vivos, né? É realmente isso, é honrar o seu pai e a sua mãe, né, enquanto você tem oportunidade. Como é bom quando a gente vê essas expressões de carinho, de reconhecimento, de gratidão, de filhos para com seus pais. Ainda mais nesse mundo que a gente está vivendo, não é? De tanta desonra, tanto desrespeito, tanta ingratidão de filhos para com pais. É muito bom a gente ver esses filhos queridos aí expressando o amor que sentem pelos seus pais e que esses testemunhos nos motivem a agirmos de igual maneira. E o presente que eu trago para você nessa hora é esse aqui. Eu mesmo tive o prazer de estudar, de preparar esse material com a ajuda de alguns amigos, como o do pastor Milton Andrade, e nós preparamos 15 temas bíblicos para você estudar, baseados em ensinos do apóstolo Paulo.
Esse aqui, o DVD Paulo, o Mensageiro da Cruz. Se você receber e estudar esse material, assistir direitinho, eu tenho certeza que você vai descobrir, vai conhecer lindas mensagens de Deus que vão abençoar sua vida e a vida da sua família. Como eu disse, são 15 temas, mensagens de 12 a 15 minutos cada uma, e eu estou certo de que você vai apreciar. Mas para você receber esse DVD é simples, é só você pedir. Não vai lhe custar nem um centavo. É sério, é de graça. Depois não chega nenhuma conta para você pagar. Alguém já pagou essa conta para você. São os nossos queridos Anjos da Esperança. Então, se você deseja o DVD Paulo, Mensageiro da Cruz, é só pedir que nós vamos lhe mandar. Liga para a gente em horário comercial. Nosso número está aí, 0 operadora 12 21 27 31 21. Você vai conversar com os amigos da Escola Bíblica que vão anotar o seu endereço. Outra opção, se você preferir, é mandar mensagem pelo WhatsApp. O número 98100 1425 está aí na tela. Manda uma mensagem de texto dizendo: eu quero o DVD Paulo, o Mensageiro da Cruz. E a mensagem vai chegar às suas mãos. É hora de um intervalo, pequeno intervalo. Sempre tem umas boas mensagens para você durante esse intervalo. E a gente volta em seguida. O tema Dignos de Honra, segunda parte. Deus tem uma palavra especial para nós nessa hora. Fica aí. Como é bom estar com você mais uma vez aqui no programa A Voz da Profecia. Nós vamos hoje estudar um pouquinho o quinto mandamento da lei de Deus. Está em Êxodo capítulo 20, verso 12. Você que acompanha aí na sua própria Bíblia, Êxodo, livro de Êxodo, segundo livro da Bíblia, capítulo 20, verso 12. Está escrito assim: honra teu pai e tua mãe, para que se prolonguem os teus dias na terra, que o Senhor teu Deus te dá. O mandamento é curto, mas extremamente significativo. E como eu disse, esse é o segundo estudo que nós estamos fazendo com base nesse mandamento. A palavra honra é de origem grega e significa reverenciar, estimar, valorizar, além, é claro, de obedecer, de respeitar, ouvir, submeter-se aos conselhos dos nossos pais. Honrar os pais é o reconhecimento da autoridade paterna, a qual nós nos submetemos, o que revela uma atitude de humildade. Talvez, inclusive, eu penso seja por isso que muitas vezes é difícil para a gente honrar os nossos pais. É difícil para o ser humano submeter-se à autoridade de alguém. Porque nós somos, assim, orgulhosos por natureza, né? Somos egoístas por natureza, arrogantes por natureza. E nesse mundo perdido, você sabe, não faltam influências negativas que estimulam o desrespeito, a desobediência, o confronto com os pais. Não se esqueça que essas palavras, elas formam um mandamento. Elas não são um simples e um bom conselho. Isso aqui é mandamento, mandamento do Senhor. Mesmo que nossos pais não sejam perfeitos, nós devemos honrá-los. Aliás, você sabe que não existem pais perfeitos. Quais são os pais que não erram? Eu me lembro quando eu era solteiro e pensava em me casar, eu pensava assim: olha só, vou confessar, eu acho que eu era meio convencido. Eu pensava assim: a menina que se casar comigo está feita, porque eu vou ser um ótimo marido. E aí eu me casei e eu caí na real. E eu descobri que eu não sou esse marido todo que eu pensava que seria. Eu não sou esse marido perfeito. E aí, quando eu não tinha ainda as minhas filhas, eu pensava: ah, é muito fácil educar filhos. Eu vi alguns pais cometendo alguns erros na educação e eu pensava: que pena, eles são muito ignorantes, porque é tão fácil educar filhos. Eu pensava assim: quando eu tiver meus filhos, eu vou ser um pai perfeito, um ótimo pai. Felizes os filhos do Gilson Brito, ó. Muito convencido. O tempo passou e minhas filhas nasceram. E eu tenho certeza que minhas filhas não me consideram um pai perfeito. Sabe por quê? Porque não existem pais perfeitos. Assim como não existem filhos perfeitos, ninguém é perfeito. Se seus pais se comportam de um modo inadequado, vou lhe dar um conselho.
Trate-os não como merecem ser tratados, mas como devem ser tratados por um filho ou por uma filha, por uma pessoa cristã como você é. Não despreze seus pais, não fale mal deles, não os maltrate, não desobedeça. No entanto, é claro, se seus pais exigem de você alguma coisa que seja contrário à orientação divina, aí aplica-se a máxima: antes importa obedecer a Deus do que aos pais. Mesmo que estes homens sejam realmente nossos pais. Aliás, o que Pedro, na verdade, diz é assim: antes importa obedecer a Deus do que aos homens. Corrigindo aqui, porque eu mencionei a frase errada. Antes importa obedecer a Deus do que aos homens, mesmo que esses homens sejam seus pais. Se a orientação deles for, assim, de encontro à orientação do Senhor, então você está livre para desobedecê-los. Mas, via de regra, os filhos devem, sim, obedecer os pais. O princípio da honra não varia. Mas é verdade que a forma como isso se aplica muda ao longo da vida. Veja, por exemplo, que, primeiro, os pais são independentes e os filhos são dependentes. Mas, depois, os filhos se tornam independentes. E muitas vezes, especialmente quando a idade já está bem avançada, os pais é que se tornam dependentes. Primeiro, seus pais cuidam de você, depois você cuida deles. Em outras palavras, primeiro seu pai é seu pai, depois torna-se seu filho. Na velhice é que as palavras de Davi no Salmo 127 fazem assim mais sentido para os pais. Eu vou ler esse texto, está aqui. Salmo 127. Interessante, olha só. Versos, pode ser os versos 3, 4 e 5. Está escrito assim: herança do Senhor são os filhos, o filho do ventre, seu galardão. Como flechas na mão do guerreiro, assim os filhos da mocidade. Feliz o homem que enche deles a sua aljava, não será envergonhado quando pleitear com os inimigos à porta. O salmista diz assim: herança do Senhor são os filhos, o fruto do ventre, o seu galardão, como flechas na mão do guerreiro. Assim são os filhos da mocidade. O pai é o guerreiro, os filhos são as flechas nas suas mãos. Em outras palavras, é assim: felizes são os pais cujos filhos nunca deixam de honrá-los. Felizes são os pais que têm esses filhos que na infância, na adolescência, na juventude, na idade adulta, continuam honrando seus pais. Se você já é adulto e seus pais ainda vivem, provavelmente já estejam idosos, como os meus também estão. A pergunta é: nossos pais continuam recebendo a nossa honra? Eles continuam recebendo o respeito, o carinho, a nossa presença, nossos cuidados? Existem pais, inclusive, que chegam à velhice, à terceira idade, tornam-se pessoas idosas e eles não têm, por exemplo, recursos financeiros, às vezes nem para sobrevivência. Os seus pais têm precisado de algum tipo de ajuda nesse sentido, assim, ajuda financeira, além do carinho, da atenção, da presença, do amor? Eles também precisam de ajuda financeira e você tem dado ajuda que seus pais precisam e devem receber de você? Isso me faz pensar, certa vez, quando conversei com um senhor, na verdade, um jovem senhor. Ele era membro da igreja e os pais também. E esse moço, ele não estava dando ajuda aos pais que os pais precisavam. Pais, assim, muito carentes. O filho também não era uma pessoa de muitas posses, mas é claro que ele podia compartilhar o que tinha com seus pais e não iria fazer falta para ele. Mas fiquei sabendo que ele não estava ajudando os pais como devia ajudar. E um dia eu tive a oportunidade de conversar com esse filho. Eu disse para ele: amigo,
Os seus pais precisam muito da sua ajuda e você não tem ajudado. Você tem falhado nesse sentido. Você não está honrando os seus pais. Porque a igreja tem procurado ajudar e todos os meses a gente leva pelo menos uma cesta básica para os seus pais. E não pense que eu estou falando isso reclamando, porque é um prazer para a igreja ajudar os seus pais. Eles são membros da nossa comunidade, são queridos e mesmo se não fossem. Eles necessitam de ajuda e a igreja tem ajudado. Mas o que me entristece, eu disse para ele, é que eu sei que você poderia ajudar seus pais e você tem se negado a fazer isso. E aquele filho me disse assim, não, pastor, eu tenho dado alguma ajuda. É verdade que muito pouca. E eu disse, eu sei, pouca demais. Não está sendo suficiente para eles. Você tem que ajudar mais. E quando nós estávamos assim, conversando exatamente nesse ponto, houve um momento em que aquele jovem senhor me disse assim, pastor, eu só não ajudo mais porque minha mulher não deixa. Eu falei, o quê? Eu pensei, mas como assim eu não ajudo mais porque minha mulher não deixa? Ora, que história é essa? E eu me lembro que eu disse para ele, meu amigo, não quero causar nenhum problema no seu relacionamento conjugal, mas eu preciso lhe dizer uma coisa, não importa o que a sua mulher pensa, se os seus pais precisam de ajuda, você deve ajudá-los. Isso é uma obrigação sua, isso é um dever seu. Eu aproveito e digo para você que está me assistindo agora, não importa também o que o seu marido pensa, ou que pensam seus filhos, ou que pensam seus amigos, seja quem for, se os seus pais precisam da sua ajuda, você deve ajudá-los. Isto é uma sagrada obrigação. A gente honra nossos pais não só quando eles são, quando nós somos pequenininhos e estamos sob os cuidados deles. Uma hora muito especial de nós honrarmos nossos pais é esta, quando eles já estão idosos e tornam-se dependentes e precisam da gente. E se não precisam de ajuda financeira, eles precisam de atenção, eles precisam de cuidado, eles precisam de presença, eles precisam sentir o seu carinho e o seu amor. Você tem verdadeiramente honrado seus pais. E você sabe que nem a morte dos nossos pais anula a nossa obrigação de honrá-los. Nossa vida, assim, nosso estilo de vida, nossos princípios e valores podem muito bem representá-los e honrar a memória deles. Mesmo depois que os nossos pais estão mortos, nós podemos e devemos honrá-los. Lá em Gênesis capítulo 2, verso 24, há um texto conhecido, que geralmente é usado em cerimônias de casamento. Gênesis 2, verso 24, o Senhor estabeleceu no Éden assim, por isso deixa o homem pai e mãe e se une à sua mulher, e tornam-se ambos uma só carne. Foi o Senhor quem estabeleceu isso no Éden. A família foi estabelecida por Deus. O casamento, o primeiro que realizou uma cerimônia de casamento foi o Senhor, quando uniu o casal recém-criado, Adão e Eva. Então Deus disse, por isso deixa o homem pai e mãe e se une à sua mulher e tornam-se ambos uma só carne. Casar é um deixar, assim, eu poderia dizer, geográfico. Você já ouviu aquele ditado, quem casa, quer casa. Mas além de ser um deixar geográfico, casar-se também é um deixar emocional, é um deixar financeiro. Mas, por favor, não confunda. Quando a palavra de Deus diz deixará o homem pai e mãe, não confunda esse deixar com abandonar. Eu li no programa anterior, Provérbios 23, verso 22. Lá está escrito assim, ouve a teu pai que te gerou e não desprezes a tua mãe quando vier a envelhecer, jamais. Nunca despreze seu pai, nunca despreze sua mãe. Muito pelo contrário, você deve ouvir seus pais. Você deve ter por eles o máximo de carinho e a máxima atenção que sejam possíveis. Esse deixar é uma independência grata, é deixar com honra. Mas você sabe, já que eu mencionei essa questão aqui do casamento estabelecido lá no Gênesis, eu aproveito aqui para dizer uma palavra aos que ainda são solteiros. Você que é solteirinho aí, você que é uma menina, uma garota, que está pensando um dia em se casar, encontrar um príncipe encantado e se casar com ele, ser feliz com ele. Você que é um rapaz
e sonha em encontrar a sua princesa, eu vou lhe dar um conselho. Para você que está à procura, assim, de uma pessoa e deseja casar-se com ela, vou lhe dar uma dica aqui, de uma qualidade muito importante para você observar no seu futuro marido ou na sua futura esposa. Observe como ele ou ela trata os pais. É assim mesmo. Observe como essa pessoa por quem você está se interessando se relaciona com o pai e com a mãe, com os irmãos, com as irmãs. Se o seu futuro esposo ou sua futura esposa trata bem os pais, se relaciona bem com a própria família dele, é provável que você se casará com uma pessoa abençoada, emocionalmente saudável e próspera. Mas olha aqui uma coisa. Se o seu namorado ou sua namorada, você observa que maltrata os pais, que despreza os pais, que se relaciona mal com os próprios irmãos e irmãs, é bom você ligar o sinal vermelho. Outra vez, conversando com uma moça, e lá vai a história, mais uma história rapidinho aqui. Eu já estou no ministério há mais de 30 anos, então são muitas histórias, de muitas conversas aí pelo Brasil e pelo mundo afora. Uma vez eu fui conversar com uma garota da igreja, que estava namorando já há um certo tempo um rapaz, e o rapaz não era assim muito recomendável. Muitas pessoas já tinham conversado com ela, além dos pais, e dito, filha, cuidado. Outros irmãos da igreja, amigos, pessoas diziam para ela, esse garoto não é para você, é bom você ter cuidado. E um dia, ao conversar com essa moça, eu falei essas mesmas coisas. Eu disse, olha, se os seus pais estão desaconselhando, eu, como seu pastor, não posso aconselhar. Até porque eu pouco conheço o rapaz, mas seus pais têm tido a oportunidade de conhecerem bem. E se eles estão desaconselhando, eu também não posso aconselhar. E aí eu me lembro que ela disse assim, pastor, quando eu toquei no assunto de como é que o rapaz tratava a família dele, e ela me disse assim, pastor, nesse ponto aí é ruim mesmo, eu fico triste porque ele tem um relacionamento muito ruim com os pais dele e com as irmãs dele, eles não se dão, eles não se batem, ele não suporta mais morar naquela casa, ele não vê, inclusive, a hora de casar e sair. E ela disse assim, mas pastor, o problema não é com ele, eu já estive lá e eu sei, o problema é deles. Aquela família dele é muito complicada, aqueles pais são muito chatos, eles são muito radicais, são insuportáveis, pastor. Mas o problema está lá, o problema não é com ele. Tanto é que no relacionamento dele comigo, pastor, ela disse assim, eu não esqueci mais essa palavra, ela disse assim, pastor, comigo ele é um docinho. Aí eu olhei para ela e disse, filha, o docinho vai azedar. Espera que você vai ver. Esse docinho vai azedar. Porque se esse moço não trata bem os próprios pais e as irmãs dele, você acha que quando vocês se casarem, ele vai realmente tratar bem você? Cuidado! Liga o sinal vermelho. Presta muita atenção. Namoro é muito fácil namorar. Quando a gente está namorando, consciente ou inconscientemente, e na maioria das vezes até inconscientemente, nós escondemos nossos defeitos e mostramos só nossas qualidades. Ninguém tem só defeitos, todos têm defeitos e qualidades, mas na fase do namoro, do noivado, que é um período ainda de conquista, a gente naturalmente esconde nossos defeitos e a gente só mostra o lado bom, carinhoso, romântico, compreensivo, paciente, bondoso. Mas, filha, eu disse para ela, depois que vocês se casarem e vocês passarem a viver dia a dia juntos, debaixo do mesmo teto, quando parar essa fase de conquista e vocês já tiverem assumido um ao outro, então você e ele vão mostrar o outro lado de vocês, que não é um lado agradável, porque todos temos esses problemas. E olha, se esse moço trata mal os pais e as irmãs dele, por favor, não se iluda. Ele vai tratar você de igual maneira, se não ainda pior. Fica esperta. Esse docinho vai azedar. O negócio é sério, não é? Deuteronômio 27, verso 16, lá está escrito assim, maldito todo aquele que despreza seu pai ou sua mãe. Forte, mas é palavra de Deus. Maldito todo aquele que despreza o seu pai ou a sua mãe. Você se lembra a parábola contada por Jesus lá em Lucas 15, a parábola do filho pródigo?
O filho que abandonou o pai, desprezou o pai e foi embora da casa dele. O filho pródigo desprezou o pai e se afundou. Se você vive essa realidade, se você tem tido conflitos com seus pais, se você se relaciona mal com eles, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu imploro a você, quebre essa maldição, mude sua história. Não deixe isso amargurar sua vida, porque eu digo para você com toda a convicção, é impossível você relacionar-se mal com seus próprios pais e você conseguir verdadeiramente relacionar-se bem com todas as outras pessoas. Quem vive em conflito com os pais está em conflito consigo mesmo. Por isso eu insisto com você, se você tem vivido essa realidade, quebre essa maldição, mude sua história. Não deixe que isso venha amargurar, venha atrasar, venha infernizar a sua vida. Você precisa buscar reconciliação com seus pais. E se você já buscou e não conseguiu êxito, insista, persista, não desista enquanto seus pais viverem. Que eles saibam que você quer relacionar-se bem com eles. Mesmo que eles não reconheçam e não estendam a mão para você, porque quem sabe vocês tiveram um conflito, mesmo que isso aconteça, você estará honrando seus pais dessa maneira. Se você persiste em buscar o bem deles e a reconciliação com eles. Quando seus pais falecerem, quais serão suas recordações? As recordações que você vai ter em relação aos seus pais. Sabe que outro dia eu li a história de um homem cujo pai, ao envelhecer, passou a ter uma mente assim, nem sempre clara. Isso acontece muitas vezes com as pessoas idosas, mas mesmo assim, quando se aproximou o dia do aniversário do pai, esse filho ligou para o pai a fim de parabenizá-lo e disse assim: pai, feliz aniversário, que Deus o abençoe. Naquele dia, os pensamentos do pai estavam bem coordenados e ele imediatamente respondeu: não, filho, a bênção é para você. Deus o abençoe, porque você sempre me honrou. Eu achei tão lindo quando li isso. Algo tão curtinho, tão simples, mas tão bonito. O filho liga para o pai, mesmo sabendo que o pai não estava bem aí na coordenação dos seus pensamentos, porque era aniversário dele. E repito, o filho diz assim: pai, Deus te abençoe, parabéns pelo seu aniversário. E o pai, então, do outro lado da linha, responde: não, filho. A bênção é para você. Deus o abençoe, porque você sempre me honrou. E sabe que apenas 2 meses depois o pai faleceu. Imagine que conforto para esse filho. Lembrar-se das palavras do pai: a bênção é para você, filho. Deus o abençoe, porque você sempre me honrou. Os funerais, eles são sempre tristes. Mas eu acredito que o remorso deixa ainda mais amarga a tristeza da despedida. Você já reparou que a impressão que dá é que os mortos recebem mais flores que os vivos? Isso sugere que o remorso é maior do que a gratidão. Nós precisamos mudar isso. Nós precisamos honrar os nossos pais enquanto nós temos o privilégio de tê-los. Um exemplo sublime de honra aos pais vem do próprio Mestre, vem do Senhor Jesus Cristo. Jesus, enquanto homem, honrou os seus pais, submetendo-se a eles. E é lindo o exemplo deixado por Jesus no momento de seu sofrimento. Eu vou ler esse texto, está aqui no Evangelho de João, capítulo 19, a partir do verso 25. São poucas palavras ditas pelo Senhor na cruz enquanto ele estava agonizando. Ele não podia falar muito, até porque o seu sofrimento era intenso e a morte era iminente. Jesus disse basicamente 7 frases quando esteve na cruz. E nesse contexto de suas palavras na cruz, a gente ouve Jesus falando com a sua mãezinha. Está aqui, João capítulo 19. Versos 25 a 27, está escrito: e junto à cruz estavam a mãe de Jesus e a irmã dela, e Maria, mulher de Clopas, e Maria Madalena. Vendo Jesus sua mãe, e junto a ela o discípulo amado, disse: mulher, eis aí teu filho.
Depois disse ao discípulo, eis aí tua mãe. Dessa hora em diante, o discípulo a tomou para casa. Jesus está agonizando na cruz. Ele vê que sua mãezinha está ali chorando ao pé da cruz. Jesus sente carinho por ela. Jesus sente compaixão dela. É interessante que a Bíblia diz que quando Jesus foi preso, julgado e sentenciado à morte, crucificado, muitos dos seus discípulos fugiram, se esconderam, ficaram assustados, mas alguns permaneceram ali junto de Jesus, permaneceram junto à cruz. O verdadeiro discípulo, inclusive, é esse, que não deixa o seu mestre, o seu Senhor, seja na glória ou no sofrimento. Dentre esses discípulos e seguidores fiéis do Senhor Jesus, estavam ali a sua mãe, Maria, e o seu discípulo amado, o seu discípulo querido, João. E o texto diz que quando Jesus viu Maria junto à cruz, ele disse assim, mulher, eis aí teu filho. Naturalmente que indicando na direção de João, o discípulo amado, mulher, eis aí teu filho. Provavelmente nessa época, José, o pai de Jesus, já havia falecido. Com essas poucas palavras, Jesus estava pedindo a João que assumisse Maria como sua mãe e cuidasse dela. Mulher, eis aí teu filho. Essa expressão mulher no grego não é uma indicação de desprezo de forma alguma, pelo contrário. Era um termo assim costumeiro e respeitoso. Até demonstrava um certo afeto, carinho e consideração pela mulher. Mulher, disse Jesus, eis aí teu filho. Então, voltando-se para João, disse, eis aí tua mãe. E a prova de que ambos entenderam o que Jesus estava, em realidade, dizendo, é que está escrito, depois dessa hora em diante, o discípulo a tomou para casa. O coração físico de Jesus estava falindo, mas o seu coração emocional continuava amando. Jesus estava sendo torturado, machucado, zombado, desprezado. Mas ainda assim ele pensou na sua mãezinha, se preocupou com ela e cuidou dela. Que exemplo maravilhoso de um filho honrando os pais, de um filho cuidando da sua mãe. Jesus é o nosso maravilhoso exemplo. E eu quero concluir dizendo para você que, via de regra, filhos que honram os pais, mesmo pais que não mereçam, porque talvez sejam pais que vivam de uma forma totalmente indigna, inadequada, pais imaturos, filhos que honram os pais, mesmo pais que não mereçam, via de regra, esses filhos são honrados quando se tornam pais. Porque os filhos veem a maneira como seus avós foram ou são tratados por seus pais e eles tendem a imitar esse exemplo. Quando a gente segue o mandamento de Deus, quando a gente segue a orientação do Senhor, nós não apenas abençoamos nossos pais, mas com o passar do tempo nós somos abençoados pela maneira como nossos filhos nos tratarão. E eles nos tratarão inspirados pelo exemplo que viram ao tratarmos os nossos próprios pais. É uma corrente do bem, é um círculo virtuoso quando você procura viver de maneira digna, segundo a palavra do Senhor. Deus abençoe você, você que é filho, você que é filha. Mesmo que seus pais já tenham falecido, você pode continuar honrá-los, honrando a memória deles, vivendo de uma maneira digna, vivendo de uma forma que dignifique a memória deles, que deixaria seus pais orgulhosos, felizes e honrados se eles pudessem ver a maneira como você está vivendo. Que o Espírito de Deus nos dê sensibilidade e sabedoria para que os nossos queridos, mais próximos de todos os próximos, que são os nossos pais, sejam tratados com todo o amor que eles merecem e que eles precisam e que eles devem receber, segundo a orientação do Senhor. Cuida dos seus pais, disse Deus. Honra seus pais, respeite seus pais, obedeça seus pais,
trate bem os seus pais, cuida deles e eu cuido de você. Honra seus pais e eu honro você. Faça o melhor por eles, Deus diz, e eu prometo que eu farei o melhor por você. Não é assim que está no mandamento? Honra teu pai e tua mãe para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. É como se Deus estivesse dizendo, eu garanto, eu prometo, eu vou abençoar você se você honrar os seus pais. É claro que essas palavras de Deus, elas transcendem essa vida. Essas palavras de Deus, elas vão alcançar um cumprimento pleno e definitivo na eternidade, quando todos os filhos que honraram os pais, porque honraram a Deus, porque amaram a Deus, estaremos juntos na eternidade para a vida eterna, para uma vida sem fim, para uma vida com um sentido e um propósito que vão muito além do melhor que a gente pode ter nessa existência. Deus lhe abençoe. É hora de nós ouvirmos o Quarteto Arautos do Rei. E eu pedi para que eles cantassem uma das músicas mais recentes do grupo, que tem como título Novo Coração. Talvez você esteja aí ouvindo essa mensagem, o seu coração esteja meio fragilizado. Você esteja assim triste, amargurado, infeliz, não sei qual a razão. Quem sabe seus pais já faleceram e você sente saudade deles. Talvez você tenha tido dificuldades na sua relação com seus pais. Talvez você esteja distante deles e sente saudade deles. Enfim, seus pais podem estar passando por algum sofrimento, por alguma dificuldade que machuca você. Eu não sei o que está acontecendo, mas o que eu posso lhe dizer é que Deus pode nos dar um novo coração. Deus pode reescrever nossa história. Deus pode nos dar um novo sentido para a vida. Deus pode fazer tudo novo, de novo, porque Ele é maravilhoso, Ele é poderoso. Para Deus, nada é impossível. Ouça agora, Arautos do Rei, Novo Coração. Já não sabe mais onde ir, não consegue nem mais sorrir. Coração pesado, machucado, tentando sobreviver sozinho, vazio, sedento de amor e atenção. Sai em busca de explicação, mas sem rumo, sem direção. Ele pode restaurar seu coração, reescrever qualquer canção que o pecado silenciou. Ele quer seu viver, reconstruir o que se perdeu, lhe dar um novo amanhã. Ele pode lhe dar coragem, lhe devolver o amor já perdido. Ele pode tudo, Ele é Deus. Hoje é o dia da salvação. Vá depressa, correndo. Não espere, não deixe para depois. Escolha, decida,
se volte para Jesus. Não importa o que já passou, o que importa é o que virá. Ele pode restaurar seu coração, reescrever qualquer canção que o pecado silenciou. Perdido, ele pode tudo. Ele é Deus, e pra Deus nada é impossível. Ele é o grande Deus. Ele pode restaurar seu coração, reescrever qualquer canção, basta só você pedir com fé. Glória a Deus, para o Senhor nada é impossível. Não há relacionamento rompido, destruído, fracassado, que o Senhor não consiga restaurar, que o Senhor não consiga reconciliar, porque nada é impossível para Deus. O Senhor é todo-poderoso. Não há uma parede que seja tão alta, que seja ainda mais alta que o Senhor. Não há um abismo que seja tão profundo, mais profundo que Deus. Não há cena que seja tão sombria que o Senhor não consiga iluminar. Não há nenhuma escrita que seja tão permanente que o Senhor não consiga apagar. E não há lágrima tão insistente que o Senhor não consiga enxugar. Eu gosto de pensar nessas coisas. Eu gosto de pensar que Deus, para Deus nada é impossível, desde que nós estejamos dispostos a buscá-lo. Desde que o nosso coração seja sensível à sua palavra e nós procuramos viver segundo a orientação do Senhor. Coloque-se nas mãos de Deus. Deus pode restaurar relacionamentos. Deus pode lhe dar de novo alegria na vida. Deus pode lhe abençoar a tal ponto de você viver em paz, viver com esperança, mesmo que haja problemas e dificuldades na vida. Se você está nas mãos de Deus, está procurando viver segundo a vontade do Senhor, se você está procurando viver no centro da vontade de Deus, então, a despeito das dificuldades da vida, você terá paz, terá alegria e terá esperança. Deus abençoe você. Você que é filho, Deus abençoe você que é pai. Vamos, pela graça do Senhor, buscar os melhores relacionamentos que nós pudermos, porque isso agrada a Deus. Vamos orar. Senhor Deus e Pai, estamos aqui, Senhor, na Tua presença. Tu és o nosso Pai, nós somos os Teus filhos. Tu sabes quantas vezes somos para contigo filhos ingratos, rebeldes e desobedientes. Mas, Senhor, isso também muitas vezes acontece em nossa relação com os nossos pais. Por isso nós pedimos que Tu nos perdoe, Senhor, e que nos ajudes a restaurarmos nosso relacionamento com o Senhor e também com os nossos pais. Ajuda-nos, Senhor, a Te honrarmos e honrarmos os pais que nos destes neste mundo, para que assim nós vivamos bem, vivamos em paz, com alegria, com esperança no coração. Oramos agradecidos no nome santo de Jesus. Amém. Amém, amém. Vamos para frente, vamos para cima, porque se Deus é por nós, quem será contra nós? No próximo programa, nós vamos seguir com a série Os 10 Mandamentos. Vamos firme. Deus tem muitas mensagens ainda para você e para mim. Tenha uma semana feliz e a gente se encontra no próximo programa. Um abraço. Tchau.